Bora começar? Hoje tem notícias sobre curso de teatro para crianças carentes, peça com uma história de amor muito insólita, a volta de um galinheiro fabuloso, um trem em busca da fórmula da felicidade, um príncipe famoso que invade o reino da MPB, um balé beneficente para menores e a estreia do Fantasminha que virou boneco. Eu sou Dipe Carneiro Neto e este é o PV Web Jornal Pecinha e a Vovozinha, especializado em teatro para crianças e jovens. Fique com a gente! Teatro como inclusão. Sabe aquelas iniciativas que a gente divulga com muito gosto e prazer e sempre com uma emoção à flor da pele? É assim que eu me sinto ao falar do Teatro em Formação, um curso livre e grátis para crianças e jovens carentes da região central de São Paulo, que nunca poderiam pagar por isso e muito menos ter acesso a uma sala de espetáculos. Se um dia eles serão atores e atrizes, quem sabe? Mas introduzi-los ao universo da criação cênica e dos jogos teatrais é algo que certamente será decisivo em suas vidas e em suas formas de enfrentar o mundo com criatividade e leveza. Um passo ansioso. Dois passos com medo. Crise de risada. Três passos. Vontade de soltar um pum. Tem gente que não tá mudando a cara. Um passo, dor de barriga. Um passo, apaixonada. Dois passos com medo. Tem gente que ri e tem medo com ri dando risada. Que estranho. Muita raiva. O curso já está rolando e vai até dezembro na sede da companhia Teatro do Incêndio, no Bixiga, para alunos de 6 a 14 anos de famílias do bairro e de baixa renda. Ah, e cada aluno recebe uma cesta básica de alimentação por mês, além de material para as atividades e o uniforme. E mais, o projeto prevê sessões gratuitas de um espetáculo criado durante essas aulas. Não podemos falar dessa maravilha de projeto de inclusão sem dar crédito aos responsáveis. Idealização da Cooperativa de Trabalho dos Produtores Culturais do Estado de São Paulo, por meio da Lei Rouanet e com patrocínio da Tecban. Os atores que ministram o curso são Gabriela Morato e André Souza, ali do Teatro do Incêndio. Silêncio na plateia. Quando quiser. Como não se encher de esperança com um trabalho tão inspirador como esse? Que sirva de exemplo para outras iniciativas por esse Brasil afora. Piratas do Bem. E por falar em projetos fundamentais e prazerosos de divulgar, o Tuca Aprendiz de Maestro completa 20 anos e abre o segundo semestre de sua programação com o espetáculo infantil O Corsário.
Não me canso de elogiar também essa importante iniciativa que apresenta a música clássica e operística para as crianças, utilizando, além da boa música da Sala São Paulo, também os jogos narrativos, cênicos e circenses de incrível qualidade, sempre com um elenco impecável. E tudo com renda revertida para a Associação para Crianças e Adolescentes com Câncer, que atende aos pacientes do Hospital Santa Marcelina. O Corsário é inspirado no famoso balé, por sua vez baseado em um poema de Lord Byron. A história fala de uma tempestade no mar que afunda um navio de piratas. Eles são salvos por belas mulheres que habitam uma ilha, onde um vilão quer que todos virem seus escravos. Sábado, dia 27, às 11 da manhã, na Sala São Paulo. E o Fantasminha virou boneco. Há muitos, muitos e muitos anos mesmo que São Paulo não tem uma nova montagem do grande clássico de Maria Clara Machado, Pluft, o Fantasminha. Não me pergunte por quê. Encenadores paulistas têm medo do Pluft? Ou pensam que é carioca demais? Ou será difícil e caro conseguir os direitos? A averiguar. Paulista adora mesmo é montar os saltimbancos do Chico Buarque. Como tem saltimbancos espalhados por esse estado todo, em versões de diversas companhias. Nada contra. Bom, sorte a nossa que agora uma companhia carioca veio estrear aqui em São Paulo a sua versão inédita de Pluft, como você provavelmente nunca viu. É a companhia Pequod, Teatro de Animação. E a estreia é no SESI da Avenida Paulista. Vai até dezembro e é grátis. O diretor Miguel Velhinho falou com a gente sobre a montagem, que tem muitas novidades e curiosidades. Por exemplo, o fato de estrear em São Paulo, cidade com a maior colônia japonesa fora do Japão, inspirou o diretor a encher o palco de referências aos mangás e animes infantis. Mas não é só isso. Ele vai nos contar. Miguel, o que esse novo Pluft vai nos mostrar de mais diferente? Nesse Pluft, o grande charme dessa montagem, na verdade, é o uso de bonecos no lugar dos atores. Nós, da Companhia Pequod, viemos do teatro de animação, do teatro de bonecos, e resolvemos levar a dramaturgia da Maria Clara para o lugar do teatro de animação. Para quem não sabe, existiu uma primeira versão dessa peça com bonecos. Então, nada mais óbvio do que trazer essa peça finalmente de volta para o campo do teatro de animação, com os recursos que existem hoje. De que novos recursos de animação você está falando? Por exemplo, o uso de bonecos com luz própria, acionada por um campo de Wi-Fi criado dentro do teatro e operado pelo operador de luz. Isso é uma tecnologia que a gente criou e desenvolveu nesse projeto e que vai estrear essa semana aqui no Teatro do SESI Fiesp. E esse lance do Oriente presente na concepção? Fale sobre isso. Uma coisa que eu adoraria que todo mundo percebesse também é o quanto a influência do Oriente está permeada na vida da gente. A gente que consome tantos animes, tantos mangás, séries, o universo todo do Oriente está presente nessa montagem. Porque existe, por incrível que pareça, uma conexão muito forte entre aqueles animes antigos, como o Ponyo, a Princesa Mononoke, o Meu Amigo Totoro e a dramaturgia da Maria Clara Machado. Então, ligando esses dois pontos, a gente criou um Pluft completamente diferente do que normalmente a gente vê. Que máximo, Miguel! Parabéns a você e à Companhia Pequod pela coragem de encarar um clássico da nossa dramaturgia sem medo e com muita vontade de inovar. Maria Clara deve estar orgulhosa onde estiver. Um trem para a felicidade. Ansiedade e angústia também são coisas de criança, ainda mais depois da dura fase de isolamento social da pandemia.
Junte-se a isso essa febre de redes sociais a que as crianças também ficam expostas. Um mundo falso e fútil, em que todos parecem sempre perfeitos e felizes. É sobre tudo isso que procura refletir a peça Um, Dois, Trem, mergulhando em uma aventura. O primeiro infantil da carreira do coletivo teatral paulista Se Atreve, que já existe há 7 anos. Serão só 2 apresentações neste fim de semana, sábado e domingo, de graça, na Galeria Olido. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126,
do grupo Caleidoscópio. Desfrutem e até a semana que vem! Thank you.